Ó, às vezes eu coloco a carretilha pra trabalhar aqui. Aí quando eu vou trocar, ó, eu nem desenfio tanto. Eu nem desenfio toda a máquina. Eu tiro a linha da agulha, ó, tiro a linha da agulha, deixo desenfiada, depois aqui, ó, eu vou aqui, ó, emendo a outra que eu quero, ó, emendo a outra que eu quero e tiro. E tiro a outra e coloco a que eu vou usar. Aí, ó, já tá até enfiada a agulha. Enfiada a máquina, né? Com a linha que eu vou querer aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Ih, não enxerguei. É só puxar, ó. É só puxar, ó. Que ela vem enfiando a máquina. Aí eu não preciso ficar preocupada se vai enfiar direito ou não. Já tá certo. Entendeu? Isso aí.